acidente grave também impressionante na BR-369 entre Londrina e Ibiporã. A imagem que você vê do carro é um carro completamente destruído porque ele sai capotando na rodovia, atinge uma placa, atinge um poste, cai no terreno de uma empresa e pega fogo ainda, Pedro. Esse daí foi milagre, Buganza. Esse motorista, ele passava pela BR-369, ali perto do pontilhão, sobre a rodovia Carlos João Strass. Ele perdeu o controle, bateu contra uma placa de sinalização, contra o alambrado da empresa, arrancou um poste de energia e caiu dentro da empresa. O pessoal lá ficou sem energia, a Copel foi chamada depois para reinstalar o poste e religar a energia elétrica e a luz para o pessoal. E, por incrível que pareça, o motorista de 30 anos e a passageira de 34 anos sofreram ferimentos leves. Nem encaminhados eles foram, nasceram de novo, porque quem vê essas imagens imagina que a pessoa morreu, Buganza. Obrigado, Pedro, pelas informações. 18h33, e nós ouvimos o pessoal sobre o atendimento. Vamos acompanhar. Mais um acidente com a cinemática bastante impressionante ali. Um capotamento, o motor chegou a ser ejetado do veículo ali. Porém, infelizmente, as vítimas tranquilas, ferimentos leves, né? Acabaram por recusar encaminhamento ali, mas cinemática bastante impressionante, assustando quem passa pelo local. Pontilhão para 10 de dezembro ali, possivelmente poderia ter caído lá embaixo para as lesões um pouco pior. Felizmente, aí, apesar da pancada bastante forte, cinemática impressionante, lesões simples aí. Recusaram encaminhamento ao hospital. 18h33, é impressionante como a gente vê em imagem duas coisas, né? Como ele perdeu o controle numa reta desse jeito, um local que inclusive tem um guard-rail ali avisando, muito bem sinalizado, um local onde não tem muitos acidentes, e depois como ele saiu desse carro com vida, não é? Um acidente tão violento desse jeito.